Fala aí, galera! Fala aí, albaneses! Com saudade de mim? Eu realmente estou um tempo aqui fora, motivos particulares, né? Mas estou acompanhando o grupo aí, estou vendo que a coisa tá andando aí, beleza, tá? Até porque tem muito vídeo meu com vocês aí, não precisa de tanta instrução, tá? Só queria agradecer o pessoal que está instruindo aí, o pessoal que pediu reforço, que ficou, né? Alguns já saíram, entendo também o motivo. Mas na albe, gente, albe significa que só fica os fortes e gratos, tá? Aqueles que saem, né? Ou saem porque já aprendeu normal, mas tem uns que saem e não quer ensinar porque acha que a mesma dificuldade que ele teve para aprender, os gastos que ele teve para aprender, que os outros que entrar que se vira, que se dane, né? Só que esses aí, meu amigo, se lascam, viu? Porque há mais felicidade em dar do que em receber. E outra coisa, eu sei de onde todos vocês são. Por exemplo, Roberto aí do Paracuru. Agora tá na Fortaleza, no bairro aí da Fátima, né? Se alguém daí quiser comprar o DVD, alguma coisa, eu não vendo. Se onde é que o Gilvan tá aí da Leste tá? A turma que instrui, eu não vendo. Eu seguro. Paulo de Araguari, essa turma toda, ela está blindada, né? Então agora o cara que saiu de pirraça aí, que não quer ensinar, eu esqueço dele. Um, dois, três, juntar com ele lá e tá ensinando lá. Galera, vamos lá. Respondendo aqui também, a Eliana Itamar respondeu agora aqui. Eliana falou de tesoura, que eu sei de tesoura, para passar para vocês. O que eu sei de tesoura tá no YouTube, tá? E alguns vídeos aí dos colegas. Itamar, sobre limas. Eu não tenho como fornecer lima para vocês, indicar lima, porque eu tô no interior, tá? Vocês estão melhores do que eu. O lugar que eu moro só tem lima KF, tá certo? E aí, o pessoal tem juntado aí com a lima da Nixon aí, né? Coloca no grupo e o pessoal vai orientar vocês. Galera, vamos aqui nesse vídeo aqui rapidão. Roberto Paracuru, Roberto lá do Ceará, pode mandar esse vídeo aí pra Fortaleza. Ai, beleza, hein? Vamos mandar esse vídeo aí. RS Facas tá abrindo as portas aí, gente. Você que mora aí, né, no bairro de Fátima, na capital, região metropolitana de Fortaleza, Ceará, vai ter aí um dos melhores afiador e cuteleiro da região, né? Como é que eu prego? Vamos lá, prego. O que eu falo com vocês? Apoiou, vamos lá, ó. Só uma marca. Não pode ficar duas marcas de prego. Então vamos lá, ó. Estão acompanhando? Vamos lá, ó. Esse aqui tem duas marcas. Mão firme, ó. Uma marca de prego. E pequenininho, tá? Tamanho aqui, ó. Tamanho da lâmina. Nada de prego comprido, não, ok? O outro lado aqui, ó. Vamos lá. Ó, esse é menor, ó. Só uma marca. Esse é treinamento. Fala, Gilvan! Eu chegar. O Gilvan também tá instruindo a galera, né? Falar nome aqui, eu vou ser injusto, né? Só a marca de prego, olha lá. Só a marca de lima. Por que eu falo uma marca de lima? Porque duas marcas de lima é esse aqui, ó. Ó. Sem nem de mostrar, ó. Olha o tanto de marca de lima. Todo torto, ó. Então isso não é legal. Tem que ficar com uma marca de lima só. Porque o que eu vou fazer aqui pra vocês agora, ó. Vamos ver esse aqui, ó. O manicure tava usando de alicate novo. Ela usou sem enfiar. Como você passou no prego, você vai encostar aqui, ó. Vai dominar bem também, uma marca de lima, ó. Olha lá, ó. Ó. E isso tá com dente, hein? Olha lá o dente aparecendo lá, ó. Uma marca de lima só. Então, se saiu do prego, compra o 522 e vem, ó. Tá com dente, não vou tirar o dente ainda, tá? Cada aula é uma aula, mas vou adiantar pra você. Só passar no fio que sai agora. Olha o dente lá. Conseguiu ver aí? Olha lá, o dentão lá. Passa no fim. E aí? Nós vamos igual dentista. Nós viramos dentista agora. Passa no fim que o dente some. Beleza? Então por que que o prego é bom? De novo, encaixa a mesma coisa, ó. Veio de fábrica, ponta quebrada aqui, ó. Olha lá, ponta quebrada. Então como você já tem habilidade, ó. Do prego, isso aqui é do prego com alicate. Aí, ó. Olha que beleza. Beleza? Acho que eu vou mandar esse vídeo pro YouTube também. Comigo é RS Fax. Aí, ó.
Quer uma lima menor? Triangular? Não menor, mas a largura. Ó, encosta bem no canto aqui, na plataforma vai, ó. Ah, beleza. Mais instrução mais detalhada. Vem com a concurso aí que nós estamos em alta da Hotmart. Ou entre em contato direto comigo. 33 99 77 33 32 é o nosso WhatsApp. Valeu, um abraço. E aproveita aí que ainda tem alguns DVD pelo Mercado Livre. Um abraço, Albi.